Vai fazer inversão. Boa bola na direita, hein? Olha o Felipe chegando. A bola cruzada! Inversão de bola aqui na direita para achar Felipe. Ó. Olha que bola, meteu na frente, hein? Já matou pondo na frente. Vem cruzamento, bola na área, sai o goleiro, dá um tapa, tenta tirar. Olha só, pode pintar do lado, ajeitou, bateu, pegou o goleiro.